Oi, meus amores, começando este vídeo aqui no canal. Tô aqui de saída do sítio, de tudo. E eu sempre deixo pra falar com vocês aqui no carro, gente, porque é o momento que eu paro, né? Antes disso eu não consigo parar pra conversar. E se eu parar, as coisas param e eu não posso parar, né? Então, enquanto eu estou indo pra algum lugar, eu aproveito pra falar com vocês. Mas não se preocupem, né? Porque tá tudo bem por aqui. Aí o que é que acontece, gente? Hoje esse é um vídeo bem especial pra mim e que faz parte, é mais um processo, né, aí da transformação, das mudanças que estão acontecendo por aqui. Esse processo eu já fazia, né, ao longo da minha vida, ao longo do tempo que eu venho vivendo. Mas eu quero que isso, hoje eu quero compartilhar isso com vocês, pra que vocês vejam também alguns lados bons, né? Algumas coisas legais e importantes da Igreja Católica, né? Que muitas vezes a gente só olha as coisas negativas, só quer ver, né, o negativo. Pra mim não tem muita negatividade, não tem coisas. Tem os defeitos humanos, né? Como tudo na vida que contém a pessoa humana ali, vai ter coisas que não vai ser tão perfeitas, né? Mas a Igreja Católica, gente, ela é muito caridosa, né? Ela tem esse lado caridoso de ajudar, de se doar, assim, inteiramente pelo próximo, né? É assim faz o padre, assim faz as irmãs, né, que são freiras, que se doam. Elas têm atos e obras de caridade incríveis. Eu estou indo ali agora, por isso que eu decidi gravar esse vídeo, não para mostrar alguma coisa sobre mim, jamais. Quero que esse processo faça parte desse processo de transformação, mas que seja uma coisa assim que vocês se abram, né, gente? E hoje estamos indo, eu estou indo ali primeiro pegar um negócio de um almoço, um peixe, porque dia de hoje a gente não come carne. A gente, é sexta-feira hoje, então nas sextas-feiras da quaresma, né, algumas datas importantes da quaresma a gente não come carne. Apesar de ter que ter católicos que faz isso, na verdade é o certo, né? Toda sexta-feira da vida. Mas na quaresma isso se intensifica mais, né? Também estou indo levar algumas coisas que eu me desapeguei. Já vem alguns meses que eu venho fazendo um desapego assim enorme, grande mesmo, né? Depois eu quero mostrar pra vocês o antes e depois lá de casa, como tá ficando minha casa, né? Nosso lar. Quero mostrar um pouco das mudanças também que eu fiz em relação a isso mesmo, sabe, gente? A coisas, a roupas, a o que você ter coisas. E eu sempre tenho essa visão, gente, que se você tem, certo, beleza, sabe? Que ótimo que você gosta de ter coisas, né? Não tem problema nenhum você gostar de ter coisas. O que você não pode fazer é você se apegar a essas coisas, né? É você ficar, por exemplo, eu não tenho mais o hábito de guardar uma roupa, mesmo que seja nova, se já está com, gente, meses que eu não uso aquela roupa, sabe? Uma blusa que tem quase um ano que você não usa, que tá lá estocada lá no seu guarda-roupa. Ah, mas é porque essa blusa foi muito cara. Não importa, sabe? É uma coisa que você não tá usando e tanta gente precisa. Então graças ao meu bom Deus, eu não tenho esse lado. Pode ser o
dinheiro que for, minha gente. Se eu não tiver usando, eu digo, leva, minha filha, pega. E eu já tive uma fase de ficar guardando roupas, mas com um pensamento, não era um pensamento egoísta, sabe, gente? Era um pensamento assim, eita, eu vim pro lado errado. Mas não era um pensamento egoísta que eu tinha. Eu tinha um pensamento assim, eu vou guardar esse vestido que eu usei nesse casamento. E eu não ia, assim, gente, tava lá, guardado o vestido de casamento, aquele vestido longo, bem arrumado, bem bonito e tal, né, não sei o quê. E eu nem usava, nem passava pra adiante, nada, sabe? Era ali, intocado. Porque eu ficava, se tiver outro casamento, qualquer coisa eu empresto esse vestido a alguém. Só que o meu guarda-roupa, gente, sempre ficava ali, tumultuando. Aí eu ficava, ah, eu vou guardar esse casaco, porque se vier alguém pra minha casa e precisar de um casaco, eu tenho. Aí eu ficava guardando coisas, sabe? Pra que eu pudesse, de fato, ajudar alguém quando precisasse. Mas ficava ali intocado, gente, às vezes anos, né? Às vezes, tipo assim, tempão, mal tempão, e não acontecia isso. Processo de desapego, né? Esse olhar sobre você ajudar mesmo alguém, não só o desapego, aquele desapego egoísta, que é você, tipo assim, ah, eu vou me desapegar porque eu vou virar minimalista, ou porque eu quero ser uma pessoa, assim, que tem menos coisa. Ou, não, gente, desapega porque você quer ajudar alguém, sabe? Porque alguém tá precisando, porque você, tipo assim, mesmo que fosse algo importante pra você, você está desapegando pra que seja bom pra outra pessoa, sabe? Porque às vezes a gente tem esse olhar também, né? Ah, essa roupa aqui tá querendo se rasgar, eu vou desapegar, porque eu não vou usar uma roupa meio rasgada mesmo, meio rasgada. Então eu vou me desapegar. Só que não é esse o sentido, né? Do desapego que eu falo, gente, é aquele desapego espiritual mesmo, né? É o desapego de você não se apegar às coisas desse mundo, né? Enfim, mas é isso. E como eu falei pra vocês, não tem nenhum problema a gente ter coisas, né? Você ter uma casa, duas casas, três casas, quatro casas. Você ter, tipo, seus bens, você ter as coisas que você gosta, você ter uma coleção de bolsas. Não tem problema, gente, sabe? Isso aí é uma coisa que você escolheu ter, né? Mas o que a gente não pode é, tipo assim, ah, uma bolsa daquela você não vai poder usar mais. Pronto, o seu mundo acabou, né? Você, tipo assim, ficou super triste. Ah, porque eu gastei super nessa bolsa e eu não sei mais o que eu vou fazer. E foi um investimento, não sei por quê. E aí você começa a entrar numa paranoia, né, gente? Enfim, mas é isso. Já já eu gravo mais um pouco aqui pra vocês. Bora cuidar. Amores, então, cheguei aqui, que a gente chama a creche das irmãs, né? É a creche que tem na nossa cidade, porque antigamente aqui, elas, as irmãs, a igreja, enfim, acolhia crianças, né, de comunidades, crianças que, enfim, bebezinhos, que quisessem, né, vir aqui pra creche. E eles acolhiam, antes eles tinham esse trabalho, né? Hoje elas trabalham de forma diferente. Eu vou conversar aqui com uma das irmãs pra me ver o que é que eu posso passar aqui pra vocês. E aí, vamos aqui agora. Eu liguei pra ela antes de vir, certo? Ela disse, ficou muito feliz, agradecida, né? Por esse momento, né? Essa doação. E aí, vocês também podem fazer isso. Vocês que são aqui da região, de Olho d'Água das Flores, podem trazer, gente. Elas tanto faz doações, né, para as meninas que ficam aqui, que vocês vão entender. Tanto também fazem bazar, né, para arrecadar dinheiro, para manter, né, gente, essa missão delas, que elas acolhem meninas, tá? Se eu não me engano, a partir de 7 anos, se eu não me engano, gente. Que precisam desse acolhimento, né, gente? Que precisam dessa ajuda, de um olhar mais cuidadoso. E aí elas fazem essa missão aqui com essas meninas, de ficar aqui com elas nesse ambiente. Irmã, falou pra senhora? Mana? Hã? Eu não lembro.
que ela falou. Hoje sobre... não, né? Não, que ela viajou ontem. Não, porque eu disse a ela que vinha aqui trazer essas coisas. Agora eu ajudo a senhora, que é pesadinho. É as coisas que eu trouxe, que eu fui separando lá de casa, que a gente não tá usando. Aí eu disse à irmã, Ana, que o que vocês quiserem fazer aí, ver o que precisa doar. Ela disse também que às vezes faz bazar, é, né? Tá ajudando muito, né? Também a gente fazendo bazar. Pronto, onde é o bazar, hein? Na praça ali, onde ficava os enfeites de Natal. Oxe, poxa, tem tanta coisa boinha pra bazar aqui, ó. Oh. Olha, vai sair que só, menina, olha. É. Coisa linda. Shortinho assim, ó. É. Olha essa saia. Eu não sei se a senhora gosta. Não, gosto não. Só usa assim, olha, retinha, né? Eu não sei por que eu não gosto de fazer assim. Assim, compridona, né? Sim. Eu não gosto não. Tem até panela. Olha. É. Desisto aqui com a irmã Maria José, né? Irmã Maria José é muito simpática, um coração enorme. Aí aqui, gente, ó, é o ambiente da creche, né? Sempre é chamada de creche, só que hoje acolhe meninas, né? Que é de 7 anos a partir. 7 a 13 anos, elas vêm pra cá, passam a manhã aqui, toma café da manhã, né? Almoça, toma banho, se a gente é pra ir pra escola. E aula de música. Muito bom, gente. Todo esse projeto é doação das irmãs aqui da nossa cidade, né? Então elas mantêm esse projeto através de doações, né, irmã? Através de doações de tudo. Tudo que quiser, de alimento, de dinheiro, de roupa. Porque às vezes essas roupas assim, gente, ó, servem para o bazar que elas fazem, né? Se não servir para as meninas, servem para o bazar, né? Que elas convertem esse dinheiro em alimentos, né? Em... E para manter o lugar, né? Porque, ó, por exemplo, aqui tá tendo a reforma ali da cozinha, né? Para manter assim. E é muito bom, gente, o espaço aqui. É bem acolhedor mesmo. Aí agora eles pausaram alguns dias pra... Sexta, é? Terça, sim. Elas pausaram alguns dias pra fazer a reforma da cozinha. E se Deus quiser, em breve retorna, né, irmã? Pois tudo certo, tá? Ficou tímida, não foi? Ai, vamos lá ver a cozinha, como tá linda lá. Né? Bora. Oxe, menina, eu vou só olhar a É porque eu pintei o cabelo também, irmã. Não, eu não tava com a meia loirezinha, aí agora eu pintei o cabelo de preto. Usando óculos, gordinha. É, gordinha da gestação. Eita. Opa. Ah, sim, verdade. A irmã Ana tinha me falado, gente. Tem um formato também de doação que é da nota cidadã, né? Isso. Como é? Eu coloco o CPF na hora da compra, é? Coloco o CPF na hora da compra, né? Entrega pra Maceió e a gente é sorteada, né? Sim, só que tem um link pra cadastrar o lá, né? Pra destinar, no caso. Inclusive, ele tá até aqui na porta, o link, ó. O link. É o link. Ah, aqui, gente, ó. Vocês entram aqui nessa nota cidadã na internet mesmo e faz o cadastro lá, o seu cadastro com CPF, né? Coloca seu CPF que precisa destinar o que tiver, né, de imposto, essas coisas, para a doação aqui, daqui, né? Graças a Deus. Tá ficando linda. Muito bem. A gente ganhou um caminhão, mas só os pneus, olha. Ah! Era para ter o caminhão completo. Ainda... Ai, irmão.
E essa cerâmica vocês compraram, foi? Isso, tudo com o dinheiro da da nota cidadã. Tudo bem. Cisterna ali que não tinha. Cisterna. Cisterna era uma coisa horrível. Água faltando. É. Graças a Deus, por isso que toda doação é importante, né, irmã? Aí tem também, eu vou pegar, eu vou deixar aqui também o Pix da irmã, né? Da irmã Ana. Eu acho que ela tem, eu vou perguntar a ela, porque se alguém quiser fazer doação de algum valor, de alguma quantia, né? Aí já sabe. Tanto, menina, atrás de mim. Vai no fórum, vai não sei aonde. E o fórum tá ajudando também, tá bem? Graças a Deus, mas é só assim mesmo, com a ajuda das pessoas, né? É. Aí um dá dois frangos, o outro dá coxa de frango, e assim vai. Porque alimenta, e para manter a alimentação todo dia, né? Todo das dia, crianças, né? Todos os dias. Das meninas, no caso, né? Entendeu que tem gente que ajuda a gente com frango, carne de boi, carne moída, sabe? Uhum. E aqui a secretária, a prefeitura também manda merenda, né? Manda. Pouco, cara. Estava com 35 crianças, terminamos com 35. É, e é muito gasto, eu digo, porque lá em casa eu gasto tanto com carne, com coisa de carne, que, né? Imagine 35 crianças. Né? Sim! imagine 35 crianças pra comer, né? Sim, e menina grande. É. Porque não tinha. Sem roupa, com fome, né? Mas é. Mas graças a Deus, né? Mas Deus foi como eu tava dizendo, Deus é tão bom que ilumina, né? As pessoas dentro da igreja, nem a senhora, que nem a irmã, para fazer isso. Porque se não fosse vocês, como era que essas crianças iam ficar? Né? Essas meninas. E tantas outras que não têm essa oportunidade, né? Não é? Oxe. Mas é, pois tá bom, irmã. Que bom, filha. Muito obrigada mesmo. Eu vou tentar ficar mais presente e reforçar mais. Porque nós somos falhos, né? Nós deveríamos tomar vergonha na cara e fazer mais, né? Que abençoe. Amém. Essa coisa linda. Amém. Eu vou aparecer mais vezes. Viu? Com mais doação, se Deus quiser. Tchau. Amores, e esse foi o vídeo do canal, né? Resolvi gravar esse momento justamente para que a gente conhecesse, para que a gente tocasse o coração, assim, sabe? De fazer alguma doação, alguma coisa aí para a creche das irmãs, né, justamente para ajudar nesse momento, como eu compartilhei aí com vocês. E é sobre isso o vídeo, tá, gente? Eu tive que compartilhar esse momento justamente para incentivar e tentar lembrar, né, desse momento, especialmente para as pessoas aqui da nossa região. E espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Um beijo bem grande. Tchau.